Agora a gente vai falar da nossa querida para-atleta Silvânia Costa, que chegou em Três Lagoas, medalha de ouro, meu povo, lá em Tóquio, e trouxe essa medalha, trouxe essa conquista aqui para Três Lagoas. Vamos ver como foi a chegada dela aqui na cidade. Silvânia Costa, de 34 anos, medalha de ouro no salto em distância nos Jogos Paralímpicos de Tóquio, desembarcou nesta manhã de quarta-feira em Três Lagoas. No aeroporto, faixas de boas-vindas e muita euforia por parte dos familiares, que aguardavam o retorno da atleta. Mas quem estava mesmo feliz era a mãe, dona Maria Eunice Costa. Graças a Deus foi ótimo. Fiquei feliz dela dar a volta por cima e conseguir o objetivo dela, que é o sonho dela, né? Era conseguir esse objetivo. E ela conseguiu realizar esse sonho. Foi muita luta, muita tempestade, mas graças a Deus com a vitória. Como é que está o coração de mãe agora para receber a filha medalhista de ouro? Muito contente, graças a Deus. Feliz mesmo, graças a Deus. Autoridades também estiveram presentes na recepção desta filha ilustre de Três Lagoas. O sentimento era de pura alegria, principalmente do primeiro treinador da Silvânia. Foi o professor Reinaldo que tirou ela das pistas e colocou no salto em distância. Sim, sem dúvida, né? A gente fica muito feliz, né? Pelo resultado, né? Que ela está tendo, né? De ela ser bicampeã, né? Paralímpica. É uma conquista, né, enorme para a carreira dela e uma conquista enorme para nosso município, nossa Três Lagoas. A gente fica muito feliz, né, contente de saber que a gente também fez parte dessa, desde a iniciação dela aqui, o processo todo de evolução, a mudança de prova, né, que eu, né, praticamente eu coloquei ela no salto em distância, que ela fazia outra prova, e sabia já da possibilidade e das condições que ela tinha. E daqui ela já saiu campeã brasileira, né, no salto de distância, no arremesso de peso. E daqui, graças a Deus, pro mundo e conquistar essa medalha de ouro para nosso município, para nosso estado. Perto das 9 da manhã, quando a aeronave que trazia a Silvânia pousava em Três Lagoas. Ao sair da sala de desembarque, euforia tomou conta. Abraços, flores, muita emoção. Eu estou muito emocionada. Eu acho que eu levei um choque muito grande de saber que eu fui abraçada, né, pela minha cidade, pelo meu estado. A valorização do atleta dentro da nossa cidade está sendo muito fantástica. E eu tô até agora tô emocionada. Depois do desembarque, Silvânia Costa seguirá em carro aberto do Corpo de Bombeiros pelas principais ruas de Três Lagoas. E o sentimento é de superação. E esta medalha de ouro, a própria atleta quer dividir com todos os três lagoenses. Com certeza, muita garra, muita superação. Porque foi um ciclo de 5 anos, ciclo mais difícil da minha vida, mas graças a Deus a gente conseguiu chegar. Então essa medalha para mim, dos Jogos de Tóquio, ela vem com um sabor de superação.